joia. Oferecimento Mini Refresco, qualidade Ajinomoto. Mônaco, acelere suas emoções. E Dida Games Informática. Atenção, em Paranoia Investe, você em S1 para aliar para os seus amigos, a visão do programa já vai começar, entendeu? Paranoia! Gentalha de casa, programação 2012 bombando, é o carnaval inédito aqui em Marituba, olha o naipe. É, nós estamos aqui no Corredor da Folia, até o bloco passar, a gente tem cadeira cativa, da feita que o bloco passar, é bem provável de me levarem pra lá. Vamos aproveitar diretamente e chamar ela, a repórter mais estúpida, ignorante e burra do planeta. É Conce Tchaka, a repórter burra, diretamente com o Bloco dos Garis. É, Mode Naipe! Burra para nós! Gente! Tá começando o carnaval aqui e a galera aqui tá se divertindo também. Jesus Maria José! Gente! Bom, gente, mas avacalharam com a repórter burra, era pra ter deixado ela dentro do lixo, né? Fala pro diabo que carregue, né? Why? Eu vou chamar agora Mano Bro no carnaval de Marituba. Olha o naipe! É, o cara mostrando aqui. Segurança total, né? No meio dos brothers, sabe como é? Tem que se apadrinhar. Na hora do corre, corre, não pega nada. Segurança total, o carro da Marituba 2012, olha o naipe, filma! Ok, ok, agora sim! Carnaval, tá band! De banda, de banda, de banda, de banda, de banda, de banda! Hein? A RBA, né? Não é da Band, mas é da Band, é minha empresa. Olha, eu vou chamar o Feio, ele que está diretamente sabendo como anda a segurança e também o pronto atendimento da SAMU aqui no Carna Marituba. Fala daí, Feio, vai coisa linda, olha o naipe. Ei, galera. É isso aí, sacana! A segurança é total aqui, claro, em Carmarituba não podia faltar. O pessoal da saúde aqui, né? Com ambulância super equipada do SAMU. Bora falar com o pessoal aqui. Ó, oh, queridão, você tá esperando o atendimento do SAMU aqui? Não, não, tô só esperando o início dos golpes. Tá tudo bem com o senhor? Tudo ótimo. Vai se divertir, vá. Vai se divertir, vá, queridão. Mas assim, vá. Mano. Fala com o pessoal da saúde aqui, tudo bom, queridão? Tudo ótimo. Tudo tranquilo aqui em Carnaval, né? Com certeza. Vocês têm todo o aparato aqui para resolver esse problema, né? Com certeza. A Prefeitura Municipal de Marituba, na administração do gestor municipal, prefeito Bertoldo Couto, se preocupa com a saúde do povo de Marituba. É isso aí, galera. Carnaval Marituba, olha o naipe. Vai daí, sacana. E nesse exato momento, aqui com chuva, olha, eu vou chamar Barriga de outro ponto aqui do Carro Marituba. Vai, Barriga! Bota a furada sobre é isso aí, sacana! Aqui tá pegando fogo! O bloco Tribal Kids, o bloco da criançada, papai! Tá pegando fogo, tá pegando fogo! É o tribal que não mexe aqui, moleque! É o tribal que entra! Tu não pode pegar na minha balança! Olha, o moleque tá me matando aqui, gente! Sem coisa de ter mais aqui, não! Thank you.
Aqui, estamos aqui no carnaval de Marituba. É Marituba, presta atenção, Marituba. Qual é a escola que vocês estão esperando passar? Bloco do c... Eu estou esperando a beija-flor passar. Tá ficando doido agora, é o melado extra, o melado extra. O melado extra. Amanhã o quê? Não é que eu sou gordo, eu comi do colorado. É, tudo que é parado vale, né? Não é, agora me diz uma coisa, daqui a pouco é o nome do bloco, melado entra? Falta só melado. Agora é mesmo. E vamos perguntar o que é que o pessoal tá achando do pau. O que é que tá achando do pau? Delicioso! Nossa, o pau credo. É maravilhoso, é cheiroso. Maravilhoso, é cheiroso, é gostoso. Adoro! Pânico, vem para Bandeirantes. Pânico, agora é da Band! Aê! Cara, que a gente encontrou aqui o Pânico, aí, pai, vem aterrorizar a parada. Nós estamos só divertindo a galera e tal, sabe? Sabe que assim tu não vai divertir, tu vai espantar, né? Deixa eu te abraçar, bacana, hein? E aí, legal! Vai legal, tá legal! Alegoria 8,4. Samba enredo nota 5,48 oitavos. Fantasia meio. E diretamente agora do nosso camarote VIP é o Sacana, mostrando todo o carro da Marituba pra você. Olha, Sacana, realmente a escola Bloco Melado Não Entra foi sensacional. O samba é muito bem composto e aqui você assiste. Não sai aí, não desliga a televisão que vem mais coisa bonita pela frente. Carnaval de Marituba é nota 10, mas quem tem que dar opinião é o povo. É a primeira vez que eu tô vindo aqui, eu tô achando maravilhoso. São Felipe, é um carnaval super animado, onde as pessoas vêm com sua família pra se animar mesmo de verdade. É o Paranoia TV! Realmente... A Melado Não Entra veio pra ganhar esse ano. As fantasias estão maravilhosas, o samba enredo é muito bem composto. E eu digo mais, eu acho que veio pra ficar, afinal é bom subir o pau. E aí? E aí, galera? O Birubiru também vem pra chiviar. O carnaval Marituba, não é isso, Birubiru? Eu sou compositor de Pedro do Couto, sou compositor de Vanderlei Andrade, sou compositor de Chibinha. Canta alguma música aí que você criou que a gente conhece, vai. Eu posso cantar? Eu vou cantar aqui o Brega de Ferrante, que eu fiz aqui em Marituba. O Ferrante é... Personagens que estão aqui. Agora é o Magela mostrando o prefeito Bertoldo Couto, o vice-prefeito Poeta e a primeira dama Socorro. Prefeito, qual é o segredo do sucesso disso tudo? Isso é graças à nossa administração, ao vice-prefeito, aos secretários, aos vereadores que nos apoiam e a toda essa população maravilhosa. E nós só temos muito a agradecer este público maravilhoso, a toda a população de Marituba e as pessoas de outras cidades, de outros estados que vêm nos visitar. Vem brincar o carnaval conosco. A gente quer agradecer a todos, todos que participam, todas as pessoas que contribuíram, que estão trabalhando para que esse grande evento aconteça aqui no nosso município. E a gente pede que todos brinquem sempre com muita paz, com muito amor. Obrigada. Pão, margarina ou requeijão, tem presunto ou queijo então? E pro lanche das crianças, faço midi de laranja. Pro almoço, feijão ou macarrão? Frango assado pode ser, bife cebolado? Pra Laurinha e pra Marina, elas amam midi tangerina. Será que é só isso? Põe mais água no feijão. Pode ser que eu faça torta, pode ser que eu compre pão. Pro Paulinho e pro João, certeza, é midi de limão.
Midi tem ingredientes selecionados e um montão de sabores de fruta de verdade. Se tem Midi na mesa, tá tudo bem. Ajinomoto. É isso aí, galera de casa. É o Super Feirão Mônaco aqui ao lado do Pórtico Metrópole, na BR-316. Toda a linha Honda e tal, mano, com preços imperdíveis. Vem pra cá, você não pode perder. Você pode sair daqui montado nessa maravilha, mano. É a CP300, o feirão da Mônaco, do lado do Pórtico Metrópole, aqui na BR-316. Mônaco, acelere suas emoções. E a repórter burra já tá conectada aqui no Facebook e tal, Twitter. Ela que tá com a web ligada, espantando a galera que tá lá do outro lado, né, pai? Mas é isso aí, é 10 vezes de R$88,90 esse netbook rosinha, pai. É rosinha, rosa pique. Vem aqui na Gina Games Informática, leva esse lindo netbook pra casa, 10 vezes de R$88,90. Gina Games Informática, o maior complexo de games e informática pra você. Lá vou eu, lá vou eu. Esse ano é o da hora. Tô devagar o negócio aqui, né? Vem, peraí, vai embora. Ok, estamos ao vivo, diretamente do Mosqueiro de Naipe. É o Galinha das Galinhas, drag queen. Apresentação diretamente dos bastidores com os nossos repórteres que estão a postos. É a repórter burra Conce Tchaka junto com o diretor estressado e o Mano Bro, diretamente dos bastidores do Drag Queen. Vai lá, pessoal! Põe os caras aí, pô! Estou aqui nos bastidores. Estou com uma candidata, o nome dela é Jade. Jade. Olha, gente! Vamos de novo com lá, pô, deixa os caras lá então, pô. Porque vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá, vai pra cá, deixa os caras lá nos bastidores. É isso aí, galera de casa. Ele tava sumindo das telinhas do Paranoia. Passou por uma operação, transformou, né, pai? E agora está aqui, eis ele. Fofão Paranoia, olha o naipe! Com certeza, não é meu, gente. É confiante e tal no bagulho. Nossa, não é de todo, Galinha das galinhas da tela do Paranoia, olha o naipe! Demais eu virei gay e assumi a arte da verdadeira. Carnaval 2012, olha o naipe! Paranoia com tudo aqui na tela da Band! Pobre, joga a minha toalha aí, suando de novo. Ó, assim, pode de cosco, gente. Pô. Me joga a programação, joga a programação. Pô, tá tudo ao vivo, é ao vivo. E nós vamos para... Vai de novo lá pros bastidores. Não tem pra nada, pô. Vai pro bastidor de novo agora com a repórter burra. Pô, tá difícil assim, gente, olha. Tá difícil assim, não tem a culpa da Jocimara Dolores. Fica essa frescura aqui. Só fica essa porra, essa quebra não bate nem foto. Não presta as coisas direito aqui, pô! Põe pro cara lá de novo, vai lá! Pô, o que foi? Boa! É câmera! Pô, o câmera foi embora, pô! É o câmera aí, pô! É vagabundo, vai pra rua, viu, vagabundo? Pô, o cara foi pra rua, porra, bicho! Vou ficar me filmando aqui, não, me solta, só vê que eu fico sozinho! Quem é bom consegue fazer todo! A mão que tá aqui, viu? Vamos pro bastidor! Que o câmera vai pra rua, vagabundo! Vai lá, vai lá, vai lá, vai, vai, fala aí, fala, fala! Tô com mais uma candidata, essa aqui é a Xuxa Meneghel. O nome da moça é Galisteu, presta atenção, Galisteu! Estou aqui com a Galisteu. Galisteu, qual é a sua fantasia? Minha fantasia é Rainha da Bateria. Aqui ao meu lado, Jorge Cobara, Kobe pega na minha balança, prazer. Além de Jorginho Cobara, diretor da Rádio 99 FM, um grande artista, como comentarista, meu convidado especial, aqui está ao meu lado ele,
Fausto Barão. Fausto, você com toda a sua experiência internacional, o que você tá achando do evento? Primeira candidata, Melissa Life. Cobara, você conhece já a Melissa? Ué, tô conhecendo agora. Vamos aí aguardar aí Pegava uma dessa noite? Peguei. Meu amigo, fala a verdade. Você que tá casado com esse tribufu aí, vendo na tua tela, olha aí a jogadora. Tu acredita que é um brother? Vai, essa noite aí, querido, engana mesmo, ó. Imagina, hein? Olha o naipe. Jorginho Cobara, mais uma candidata. Essa fantasia, de longe, aqui da nossa cabine, eu estou observando, parece que ela pegou o resto daqueles enfeites de Natal da árvore. Ficou um contexto interessante, exótico e bastante natural, pode se notar, né? Gostando da performance da candidata? Tô. Eita. O que você achou do seu desfile? Achei ótimo. Eu acho. Eu nem vi isso na Netflix. Eu não entendi o que ele falou. Eu nem vi isso na Netflix. Jorginho Cobara, essa é uma atração especial. O que ela não tem de bunda, ela tem de cabelo, né? Vai rodopiar agora. Olha, isso é perigoso. Fausto Balão, Fausto. Essa toca na cabeça pode ter uma surpresa aí dentro? Sim. Olha, até agora essa é a candidata que parece que tá vindo com a superprodução melhor. A produção é melhor, é ou não é, Fausto? É. Quantos diamantes tem no braço dela, mais ou menos, Fausto? Um bocado. E aqui encerra mais um Galinha das Galinhas Drag Queen. Aqui ao meu lado, Jorginho Cobara e Fausto Balão. Cobara, muito obrigado pela sua participação, mais que de improviso, né? Obrigado pelo convite. Pegando a minha balança, Cobi. Obrigado, querido. E o menino aqui, ó, o Coisinha. Obrigado. Obrigado. Carnaval para nós, olha o naipe. Eu tô na Band. Correr.
Você não é, você é o... Precisa mais concorrer. Tamo aqui com o segundo percussionista da bandinha. Ele que é conhecido por meia boca. Ai, meia boca, quantos anos já de bandinha? Eu gosto de... É isso aí! Reportagem aqui, o meia boca tá agitando aqui com a galera. Qual é essa fantasia que você tá usando? Tá ficando doida, tu não tá vendo que a mulher não tá de fantasia, doida? E aí, mano, que ele veio aterrorizar a galera e tal, mano? É isso aí, irmão! Eu preciso te falar. Qual é o nome dessa fantasia? E a tua? Eu sou uma mulher fina. É a animação do carnaval do camarão do caveira. É jambu do caveira, jambu do caveira, pelo amor de Deus. Carnaval 2012, no Paraná, olhando em Nap, olhando em Nap, olhando em Nap. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Como é seu nome? É. Você veio atrás de uma gatinha? Tio, o que tá vendo ele tá aqui? Vai no tio da parada! Atrás do magatinho! Opa! Peraí que eu vou pegar uma mochila! Vai, mãe, não trouxe uma mochila! Vou buscar uma gatinha pra você! Enquanto isso. Ele que tá fantasiado! Fantasia de garimpeiro da Serra Pelada! Você pensa que cachaça é água? Aqui tá arranjado agora! Bom, aproveita! Bom, aproveita, né? Aqui eu encerro minha participação no Carnaval no Paranoia 2012. Brasil! Ai, o Carnaval 2012! Ai, o Nai! Se você fosse sincera, oh, Aurora, veja só que bom que era. Lá vou eu, lá vou eu. Do Radopão, margarina ou requeijão, tem presunto ou queijo então? E pro lanche das crianças, faço midi de laranja. Pro almoço, feijão ou macarrão? Frango assado pode ser, bife cebolado? Pra Laurinha e pra Marina, elas amam midi tangerina. Será que é só isso? Põe mais água no feijão? Pode ser que eu faça torta, pode ser que eu compre pão? Pro Paulinho e pro João, certeza, é midi de limão. Midi tem ingredientes selecionados e um montão de sabores de fruta de verdade. Se tem midi na mesa, tá tudo bem. Ajinomoto. A Dina Games Informática traz para você as melhores ofertas e os grandes lançamentos de 2012. São jogos portáteis, celulares, videogames, acessórios, brinquedos, material para escritório, impressora e os micros mais turbinados da cidade. E mais, na Dina Games Informática você encontra o maior laboratório de manutenção de computadores e games de Belém. Aproveite nossas ofertas imperdíveis. Dina Games Informática, rua Péricles Guedes, atrás do Shopping Castanheira. Venha conferir os grandes lançamentos exclusivos de Dina Games para 2012. Acesse dinagames.com.br. Tá na hora de pararem de tirar vantagem de você. Chegou o programa de vantagens Mônaco Acelera. Com ele você ganha pontos para trocar por milhares de prêmios à sua escolha. Peça já o seu em uma loja Mônaco. É grátis. Programa de vantagens Mônaco Acelera. Vantagens em alta velocidade pra você. Lá vou eu. Lá vou eu. Esse ano é o da hora. As águas vão rolar. É aqui. Onde é que ela tá, hein? As águas vão rolar. Garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. Modestação, menina. Olha só, olha o pessoal do... Como é que é o nome desse programa? É a... Do Paranoia. Opa, tamo chegando... Olha! Yeah!
Fiona! Não, é Barbie. É Barbie Xing Ding, né? Barbie não, Barbie mesmo, a primeira original. É aquela de... É a Barbie mãe de santo. É a filha de Emanjá. Ah, filha de Emanjá. Sarafá, filha de Emanjá. Sarafá, filha de Emanjá. Sarafá, filha de Emanjá. Filha de Emanjá. Tá com o caboclo enrabador, filha de Emanjá. Vamos incorporando. Vai, sarafá, meu pai. Vai. Pena branca, pena azul, pena amarela. É isso aí, galera. Coral Metropolitano da terceira idade se apresentando. Em homenagem ao Patati Patatá. Vamos lá, galera. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. Tu tá perdido aonde, peixe? Significado da palavra pesmo. Conclusão, não existe palavra pesmo. Olha, gente, autoridade aqui do meu lado, governador Simão, já tem, pega na minha balança, tudo bom, querido? Tá com os olhos mais bonitos, careca tá uma coisa sensacional. Graças a Deus, estou mais bonito do que o sósia. O que as pessoas vão esperar hoje, esse ano, do baile dos artistas? Tudo pra cima, tudo mesmo. E aí, eu... Mas que banheiro tu estás? Vai receber um prêmio aqui hoje, aqui? Olha, me convidaram. Eu não sei se é um prêmio ou se é uma casinha, mas eu acho que é um prêmio. Olha só. As águas vão rolar. Garrafa cheia, eu não quero ver sobrar. A senhora tá fantasiada de quê? 93333. É fantasia de quê? Whitney Houston, manda uma boa em homenagem ao Whitney. Que Deus a tenha, falecida, morreu pra você que é uma ingrata. Oi. É tá faseada de rock. Não. Roqueira. Olha, homenagem pra Whitney Houston na tela do Paranoia. Capricha. Isso. Aquela, qual é a música? Quase cai o avião, meu Deus do céu! Como é que você fez pra acalmar as pessoas? Gente, é uma pequena turbulência, mas eu tenho que avisar vocês. Mas você fugiu da vila, foi isso que... Fugi, cara, mas tô à procura dele, eu quero um Chaves hoje. Vamos cantar Whitney Houston na tela do Paranoia. Vamos lá! Olha o fantasma chegando com a erva venenosa. Olha esse veneno, gente. Que todos se ergam para receber sua majestade, o rei bom do meu pai. Sua Alteza, eu não tô vendo nenhum McLanche feliz, nenhum X-Broca. Vai dar pra encarar aí. Já comi a metade no caminho, agora tenho que comer o resto. Ariel, vem cá! A gente, Ariel da Pequena Sereia, com 400 anos. Tudo bom, Ariel? Tá tudo ótimo, como é que vai o fundo do mar? Maravilhoso! Dança pra gente, Ariel, dança! Gente, parece o aquático do He-Man. Superman aqui na Terra, se beber, não dirige, voando, como é que fica? Tem que dar um jeito, só não pode beber criptonita. Mamãe, eu quero... Mamãe, eu quero mamar. Tentar ver se a gente ganha alguma premiação aqui, mas eu acho que o negócio babou. Vamos acompanhar lá. As águas vão rolar. Não vemos pra esse negócio mais, não. Então eu realmente estou aqui na festa porque eu quero ver vocês. Está aqui. Agora. Na música. Agora está na música. Cantor. Por gentileza, o cantor. Prêmio de destaque cantou para Mauro Santos, o Bode Velho. Aí, Maurinho! Olha aí o Bode Velho. Tá, parece que tá variado aqui, ó. Tá arriscado. Tem que trocar isso aqui. Isso é... Falha da produção, né? Abafa. Leão Dignidade já! Bom ter você em Belém, querido! É um prazer enorme estar nessa cidade cheirosa, florida. Eu adoro Belém, adoro principalmente a alegria do povo de Belém, viu? As águas vão rolar. Por hoje é só! Chega, por hoje! Chega, meu prêmio! Chega, meu prêmio! Chega, meu prêmio!
joia. Oferecimento Mini Refresco, qualidade Ajinomoto. Mônaco, acelere suas emoções. E Dina Games Informática.